A segunda turma do Superior Tribunal de Justiça decidiu que a alteração na ordem dos depoimentos de testemunhas não anula o processo administrativo disciplinar. O caso aconteceu no Distrito Federal. O servidor trabalhava como médico de família, programa do governo, e pediu para trabalhar em horário especial para fazer o estágio de residência médica na cidade de Goiânia. Ele ficou afastado 52 dias e, de acordo com a Secretaria de Saúde do Distrito Federal, não compensou as horas não trabalhadas. Por isso, foi demitido do cargo. O médico entrou com o um mandado de segurança na justiça. Pediu a anulação da decisão. Alegou que a penalidade foi excessiva e teria violado a Constituição Federal, já que três testemunhas foram ouvidas depois do interrogatório dele. O Tribunal de Justiça do Distrito Federal negou o mandado de segurança. Entendeu que o médico teve tempo para produzir as provas e contraprovas enquanto correu o processo administrativo. E ainda, ele foi notificado sobre a oitiva das testemunhas. O servidor entrou com um recurso especial no Superior Tribunal de Justiça. Mas os ministros mantiveram a decisão da segunda instância. De acordo com o relator, ministro Humberto Martins, a mudança na ordem de testemunhas não causou nenhum prejuízo a Quanto à alegação de que a pena teria um caráter excessivo, o ministro lembrou que, para o STJ, somente pode ser possível considerar que houve violação à razoabilidade e à proporcionalidade em casos em que fica evidenciada a dissociação entre as provas e as conclusões do processo, o que não foi o caso, na opinião dos magistrados.